Valdinei Santos Brandão. Eu comprei uma geladeira, comprei também um forno micro-ondas aqui das Casas Bahia. Vale a pena você vir aqui e você comprar, porque as Casas Bahia tem um preço bom e os aparelhos são ótimos também da gente comprar. Já estava assim, já estava planejando, já estava só aguardando essa oportunidade da gente comprar. Como eu comprei, tem essa oportunidade de você vir aqui e comprar também. Valeu a pena sim, valeu a pena. Sim, as pessoas vêm comparar o preço, que você vem comparar e você acaba gostando do preço, que você acaba levando também, porque são ótimos. Vai ser um excelente ano 2010, geladeira nova, forno novo, vai ser uma beleza.